Hoje, meus amigos, eu vou viajar pra praia com a minha Ferrari pela primeira vez. E eu não estou sozinho, vai junto meu irmão com o seu Audi TT conversível bravo. Vai o meu cunhadão, Renan Fiorini, de RS4. É nóis, pela primeira vez. Amém, chama. Vai o Léo, mas o Léo vai comigo, o Léo não tá com esse Camaro. Enfim, galera, a gente juntou essas quatro naves e a gente tá indo pra praia, mano, fazer as nossas férias. A gente vai tirar nossas férias agora, vai ser umas férias muito loucas, mano, vai todo mundo com as naves. E, cara, tô muito feliz que vai ser a primeira vez que a gente vai colocar a Ferrari pra pista. Primeira vez que a Ferrari vai viajar, tá ligado? Então é isso, galera, bora acelerar os motores. Partiu. Um carrão desse aí tem que viajar pelo menos uma vez na vida pra praia. Sim. Tá doido? Então, bora, vamos ver quantos que isso aqui vai gastar. O tanque tá cheio. E bora, que hoje, galera, a gente tá indo para Balneário Camboriú, a cidade que eu tanto gosto, até costumo falar que é minha segunda cidade. E, mano, eu vou mostrar pra vocês como é ir pra praia com uma Ferrari. Vocês vão ver que eu vou gravar, descer na serra, o bagulho vai ser da hora. E chama, papai. Bora, que o bagulho vai ser doido. Aí, ó, bora ligar a brutona. Chama. Meu Deus do céu. Chama, galera, bora. Bora, Léo. Ó, e meu parceiro de viagem, infelizmente. Oxi. O Léo. Não, infelizmente o Léo ia vir com a Lamborghini, né, Léo? Mas a Lamborghini. É, ela tá de férias também. É, a Lamborghini tá na oficina, galera. Deu ruim, né? Deu ruim com a Lamborghini, rapaziada. Mas tá bom. Tá bom, nós tá aqui, né? É. Mas quem sabe, mano? Tem um risco da Lamborghini ficar pronta e o Léo vai trazer de guincho daí. É. Então bora. Tudo pronto, tudo ok. Fechou. E bora iniciar essa viagem. Bora, Renan! Vai! Vai na frente! Bora! Renan vai passar a abastecer, gente. Já deixa o like, galera. Deixa o like, mano. Vai descer pra praia com a Ferrari, mano. Caralho, mano. Seja o que Deus quiser, velho. Meu amigo. Hã? Vai ser massa, hein? Então bora. Que vai ser muito massa. Bora, galera.
desse jeito. Olha meu irmãozão aqui, ó. O Renan na frente. De passar rápido lá, não vai ter que pegar a filona. Mas e daí, galera? Da hora ou não é da hora, mano? Descer pra praia de Ferrari. Mano, que bagulho doido. Que bagulho doido de verdade, mano. Nossa, Renan do céu.
Mano, esse bagulho é forte pra caramba. É. Oi, Sky. Você levei metade só. Mano, é forte, velho. Eu não vejo a hora de nós bater nosso racha, vambora, viu? Vambora, mano. Mano. Você viu ele na subida do carro? Seu carro é forte. Foi junto. Nós não tá correndo, né? Mas tá da hora, hein, mano? Você é louco. Olha aí, mano. Bagulho na fila. Meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Chama. Vamos pra praia também? Bora, Babeto. Você falou que é de conversível, pode ligar o teto. Agora eu vou de conversível, então, só pra você falou. Bora, tá da hora, hein? Bora. Vamos que a fila andou, Gui, bora! Meu Deus do céu, gente. Bora que a fila andou. Ai, meu Deus do céu. Foi. Que bagulho doido. Caralho. E aí? Mano do céu, eu tô em choque. Não tem como dormir assim, né? Não tem. Galera, é sem palavras, o que eu vou falar, tá ligado? Não tem o que falar, tá ligado? É, sabe um carro que te deixa sem palavras? É esse carro aqui, velho. Porque a galera fala, Renata, a Ferrari é um dos carros mais fortes que você tem? Não é. Não, é um dos mais fortes que eu tenho, mas é um dos, mano, é o mais divertido de todos, tá ligado? É o mais divertido de todos. É esse carro, mano, parece o Fórmula 1, galera. Juro, é muito louco, de verdade. Bora pagar aqui o pedágio e vamos sentir da Balneário Camboriú, que ainda falta muito chão ainda. Bora! Simplesmente tá lotada nessa época do ano, né, galera? Gosto. Dezembrão. Você gosta de fervo, né? Gosto! Gosto muito! Eu vou gravar a história. Olha isso, gente. Praia tá lotada. E, mano, primeira missão, primeira etapa concluída com sucesso. Vim pra praia com a Ferrari. Ok, papai. Chegamos. Estamos aqui. E, mano, a praia tá simplesmente lotada. E, mano, praia é tudo de bom, né, mano? Não adianta, né, velho? Gente bonita, areia, tá ligado? Mais relax, tá ligado? É, todo mundo já tá de férias, é um povo que tá, tipo, não é um povo que tá brigando no trânsito, tá ligado? Porque em São Paulo, por exemplo, todo mundo sai da sua casa pra ir trabalhar. Aqui não, aqui as pessoas saem pra ir curtir, dá uma relaxada, esclarecida. Nossa, olha isso aí, mano. Gostou demais, mano. Agora a gente vai no lugar que a gente sempre vai, né, mano, pra tirar a famosa thumb, onde eu já fui com todos os meus carros. E bora, gente. Chegamos, meus amigos. Chegamos, agora bora atravessar essa Atlântida, beira-mar. E, mano, é mais que a Ferrari rouba a cena, velho. Rouba, mano. Todo mundo fica olhando, mano. Rouba a cena de todo mundo, velho. Caramba, velho. Olha lá. Meu Deus, pai, do céu. Capega. Meu Deus, a pessoa tá correndo atrás. É o quê? Vazou! Então é isso, galera. Bora pro lugar da nossa thumb e chama! Bora! Chegamos, hein? Chegamos, bebê! Galera, chegamos no nosso ponto. Caramba, mano, missão concluída com sucesso. Olha aí, ó. Balneário Camboriú. Chegou a minha filha também com nós? Chegou. A gente trouxe a Sky pra praia também. E olha aí, mano. Fala, Renan. Você chegou primeiro que eu, mano. Você acelera forte, tá louco? Caralho, mano. A RS4 chegou primeiro que a Ferrari, mano. Olha isso, galera. Ó. Então, nosso bonde aqui tá forte. Chegou todo mundo já. E é isso, galera. Eu vou estacionar ela aqui, ó. Mas, ó, mano. Que sensação, mano. Que bagulho doido, velho. Conseguimos. Foi top demais. Cara, vamos falar agora. Vou estacionar ela um pouquinho agora. E vamos falar um pouco como foi essa viagem. E olha isso, meus amigos. Cê é louco. Chegamos. Aí, Balneário, chegamos, viu? Foi longe. Foi difícil. Mas deu bom. Então bora estacionar aqui certinho e chama. Vamos
Bom, gente, agora todo mundo. A gente deu uma estacionadinha aqui, ó. A galera veio aqui tirar uma foto. Aí, galera. Quem curte a Ferrari aí? Quem curte a minha também? A Lamborghini nem veio, mano. Não sai da oficina. Lamborghini Xoxa. Enfim, galera. É, Lamborghini Xoxa. Você vai ver essa foto que você vai postar comigo, não vou repostar. Vou repostar todo mundo que não vê. Gente, mano. Chegamos na praia. Missão mais que concluída. Boa. E, mano, o mais massa é que eu tenho uma história aqui, velho. Que a primeira vez que eu vim pra praia foi nessa também que tá aparecendo, ó. Que eu vim com a minha XJ6. Foi uma viagem incrível, eu vim com a minha moto, vim acelerando, foi o único também. Nossa. Depois eu vim a primeira vez com o meu, né, meu primeiro super esportivo, né, meu carro. Foi meu Camaro, que é esse aí que tá aparecendo. E também, mano, foi muito louco, a gente veio acelerando de Camaro, acho que foi... Tava de golfe, né? Eu acho que a primeira vez eu vim de golfe, aí depois a gente veio junto com os dois Camaros. É, depois. Nossa, a gente veio várias vezes de Camaro. Aí depois eu vim, mano, com o Audi TT, com 350Z. Mano, eu vim com a minha Porsche, eu vim com a minha i8, vim com o meu GTR. Nossa! Ah, você tem muito carro, né? Todo mas eu me perdi. Vem com a minha Tiger, vem com a minha Hornet. Acelera, filho, vai. Força! E agora a gente concluiu de Ferrari. Gente, tô pobre, viu? Gastou o bagulho, velho. Eu vim de graça. É! Mano, que galera. Voltinha lá. O trenzinho tá da hora. Mano, é isso. Agora a gente vai continuar a nossa viagem, que a gente não para aqui. Mas primeiro vamos parar lá no posto pra abastecer mais uma vez. E é isso, mano. Gente, esse aqui eu tenho uma história com essa cidade que eu amo demais. Juro, essa cidade aqui, mano, tem uma paixão pra mim, mano. É a minha segunda cidade. É Londrina e Balneário, tá ligado? Queria, sei lá, ter um apartamento aqui. A gente até, né, Léo? A gente até pensou em fazer uma casa de praia aqui com um grupo, né? Mas nunca saiu do papel, né? Mas pode ser que um dia saia. Nossa, ano que vem sim, podia ser deles, mas pode ser que um dia saia uma casa de praia, né? Igual a casa de Porto Rico. De Porto Rico? É. Verdade. Mano, então é isso. Arizona monstra. Chegamos, o bagulho. Assim, eu vou parar lá no posto e vou falar melhor como que foi vir com ela, né, mano? Vamos nessa que eu... Né, mano? A galera já tá me esperando, né? Tá atrasado. E chama, bora. Galera, bom dia. Já é outro dia. É o seguinte, gente. Ontem, mano, eu apaguei, velho. Simplesmente a gente chegou na nossa casa, que inclusive é a nossa nova casa de praia, que vai sair o vídeo somente amanhã. Então a gente pegou uma casa, aliás, uma mansão, né, Bruno? Mansão, mano. A gente pegou uma mansão na praia, então amanhã vocês vão ver direitinho. E é o seguinte, a gente vai gravar aqui na praia vários conteúdos, que é uma vontade minha, né, mano? Abrir uma casa na praia com os moleques. Ter uma casa na praia pra gente sempre vir todo ano gravar conteúdo. Aliás, quase todo mês. Mas enfim, vamos focar aqui que é a Ferrari. Como que foi vir pra praia com a Ferrari? Eu acho que o Bruno vai concordar muitas coisas comigo. Sim. Primeiro de tudo, mano, que eu me surpreendi foi com a economia dela, mano. Ela tá fazendo 300 quilômetros com um tanque. Que dá que cada tanque, ele varia de onde a gente abastecia, dava R$550. Pódio, né? Então, de pódio. Então vamos lá, R$550 dividido por 300 quilômetros, dá 1.8. O que seria isso? Seria 1.8 quilômetros por litro. Será que é isso? Acho eu que acho essa não é que conta, é, não. Mano. Será que tá fazendo mano, não sei só se isso, isso é conta. Será que é 1.8 quilômetros por litro? Acho que é, mano. Não, não tem nada a ver. Não. Não, tem que saber quantos litros que tem de gasolina. Quantos que acaba o... Boa. Pera aí. Bom, galera, acabei de ver aqui que a Ferrari cabe 86 litros no tanque. Então vamos lá, gente. Agora a conta certa. A gente pega 86 dividido por 300, que é um tanque, dá... Não, Renato, tá errado. Como que é? Não, peraí. É 300. Não, não, calma. Tá errado. Você não pega os 300. 300 é o quê que você tá fazendo? 300 km. Você rodou só 300 km com ela? Uhum. Então tá certo. É o quilômetro que você andou dividido então, beleza. Por... Ela faz 3.4 km com litro. É. Então, mano... Nossa, ela é beberrona, mano. É, mano. Caramba, ela faz 3 km e meio.
cheio com 1 litro de gasolina. Mas, por se tratar de uma Ferrari, eu acho que foi um ponto positivo pra ela. Eu achei que eu ia abastecer a cada 200 quilômetros. Eu tenho esse carro aí, ó, lá em casa, que chama GTR-R35. Ele faz 1 quilômetro por litro. E aqui, mano, eu faço 3. Vamos lá, galera. Conforto, mano. É, você olhando a Ferrari aqui dentro, inclusive, né? Bagunçadinha, né? Você olha aqui dentro, ó. Você olha esse banco, é um banco esportivo, né, mano? Um banco meio concha. Mas, mano, de verdade, ele é muito confortável, cara. A gente senta aqui, ó, e a posição dele é uma posição gostosa. É um banco confortável, né, Bruno? Sim. Acho que você sentiu ontem. É, eu senti o banco, né, ontem, e é meio duro, mano. Só que ele encaixa você. Ah, mas é confortável, mano, é. É, agora eu fiz uma viagem de 1000 quilômetros aí, não dá. É. Não, achei gostoso. Ele é confortável por ser uma Ferrari esportiva. Sim. A posição dele é boa também, de dificuldade. A única coisa é a suspensão. O carro, ele é meio truculento, tá ligado? Uhum. Ele realmente copia muitas imperfeições da pista, então, mano, quando às vezes cai numa ondulação, a gente sente mais. Mas, mano, eu acho que eu não vi nenhum ponto negativo nesse carro até uma agora. Coisa. Eu não vi um ponto negativo nesse carro. E se tiver um ponto negativo, você acaba deixando ele de lado, porque a sensação de dirigir uma Ferrari, mano, de tocar uma Ferrari, é uma parada de verdade, mano. É uma parada muito louca mesmo. Que eu vou... Eu vi isso até no Instagram, que é uma... uma sensação, mano, é uma sensação interdimensional, tá ligado? É uma parada, mano, você sai realmente do corpo. Mano, eu já tive até, mano, umas ansiedades de ir no bagulho, mas não uma ansiedade de pânico ou porque você tá preocupado com o trânsito, tá preocupado em bater ela. Da ansiedade, pelo menos em mim, mano, quando às vezes eu tô dirigindo ela, porque você não acredita, eu não acredito que eu tô numa Ferrari, tá ligado? Não caiu a minha ficha até hoje que eu tenho uma Ferrari, não caiu. Então, assim, e eu percebo que quando eu deixo alguns amigos meus pilotar uma Ferrari, pilotar essa Ferrari, a minha Ferrari, você vê que a galera fica em choque, porque realmente, mano, é Ferrari, mano, é um bagulho realmente, o nome carrega isso. Eu acho que eu poderia um dia ter uma Lamborghini, tá ligado? Mas não ia sentir o que eu sinto aqui, velho. Esse carro aqui, mano, verdade, mano, é cada dia eu me apaixono mais nele, velho. Ainda mais que esse novo escapamento é muito louco. Uma pergunta que eu acho que alguém tem também. O barulho do novo escapamento incomodou na viagem por ser alto? Não. Mano, ó, sobre o barulho. Enquanto você tá assumido no volante e tocando ela pra valer, é maravilhoso. Agora, quando você deixa o trânsito te dominar, sabe aquela hora que você tem que dirigir mesmo em velocidade cruzeiro, deixar aí, tipo assim, parar numa velocidade só, você não troca a marcha e vai, tipo assim, eu fiz isso longos quilômetros. Aí começa a incomodar o barulho, mano. É a parte mais assim, que ele fica no som assim, ó. Quando você tá dirigindo, tá. Quando você tá na meio que no trânsito, fica bó. Você fala, meu Deus, não para o som, viado. É ou não é? Você sentiu isso? É que é verdade, por isso que eu perguntei. Ele fica bó. Chega uma hora que entrava lá no, na mente, lá no fundo. Assim, ele fica bó. E isso não sai desse barulho. Não sai, mas é da fica hora. Nossa, viado. Agora quando tá acelerando é legal. Quando tá acelerando você nem sente, você quer trocar marcha. Isso, agora quando você, tipo assim, o que eu tô falando, galera, você cata uma sétima, pega sexta, sétima, deixa a sétima marcha e deixa só mantendo o pé, mano, por longos quilômetros, mano, aí eu vou falar, dá vontade de reduzir umas 4 e sair moendo. Uma coisa, sua experiência no trânsito e o medo de bater isso aqui. Mano, eu vou falar. Fala. Ainda mais no trânsito desse final de ano, né, galera? Tá todo mundo indo pras férias também. Deu medo, mano. A galera meio que se empolga, a galera meio que cola atrás e quer meio que tirar um racha, não sei, e acaba perdendo até, mano, acho que todo mundo que tem uns carrão assim passa por isso. Tipo, os caras me entendem o que eu tô falando. Os caras meio que, mano, às vezes nós só tá de boa, tá ligado? Nós só quer passar, mano. E o cara, mano, daí, às vezes, meio que eu entendo também, né, mano? As pessoas meio que... Se empolgam, né, mano? E mano, várias vezes os caras freou atrás e passou isso aqui, mano. Então é foda. Os caras vêm lá de trás. Nossa, uma Ferrari. Esquece de frear, mano. Quando freia, tá em cima. Às vezes tá filmando e esquece. E aqui, querendo ou não, mano, aqui freia pra porra, mano. Se o trânsito fechar, eu dou conta de... Mas, mano, nenhum outro carro vai frear atrás igual uma... Esse aqui breca, irmão. Você gruda lá no painel. Esse aqui, ó. Esses freios aqui, galera, ó. De cerâmica, tá vendo? Isso aqui, quando esquenta, irmão,
freia. E freia bonita. E a galera que tá atrás, então eu tenho que me preocupar não só com a minha frente, eu tenho que me preocupar atrás também quando você tá num bagulho desse. Porque a galera não. Aí daí vem a galera já vem animada. E sai do controle. Nossa, Ferrari, Ferrari! E começa a acelerar, e começa a acelerar. Eu falo, mano, meu Deus, vai dar merda. Porque se o trânsito fecha do nada, como aconteceu. Como aconteceu, né, mano? Teve um acidente secreto aí, galera. Teve um acidente secreto que a gente vai comentar. E não, né? Foi com um dos carros da galera, mas aqui não, aqui tá intacto, tá zero. Aqui foi protegida por Deus, mano. É isso, mano, é... Tirando isso, mano, tudo perfeito, estamos na praia, agora eu vou mostrar pra vocês a nossa nova casa na praia, que a gente vai passar esse final de ano aqui, vai ser da hora. E é isso, mano, se você gostou do vídeo, deixa o like, tamo junto, é nóis e...